Ó, tá filmando, caraca, tô. Aí baixinho. Aí, Moisés, nós vamos mandar pra você aí, ó. O ralinho que nós estamos fazendo aqui, ó. Nós começou ele hoje, nós vamos ver se nós termina ele pra amanhã ou depois. Nós vamos mexendo aí. Tá ficando bom, Moisés? Manda um link pra nós aí, um like, qualquer coisa aí, ó. Fala comigo. Pronto, né? Tem que fazer igual Moisés, conversar na hora que fizer comigo. Tem que conversar, não tem jeito não. Hein? Aí, galera, ó. Hoje nós trabalhando no tronco. Isso aqui é o tronco, aqui ó, tem. Tá ficando bom, tá ficando luxo. Entendeu? Eu vou entrar dentro do tronco aqui agora, vou sair do outro lado. Pra vocês verem, né? O serviço que nós estamos fazendo aqui, ó. Entendeu? Aqui é obra de arte, entendeu? Eu mesmo acompanhei o que estão fazendo. Tá ficando muito bom. Aí, ó, hoje nós fizemos a parte de cima lá. Como vocês podem ver, ó. Aí. Esse aqui já é o curral que já tava, nós estamos deixando ele quieto. Aí amanhã nós vamos mexer mais, terminar, voltando de novo no tronco. Tronco 60 centímetros, não pode ser mais não, hein? 60 centímetros de dentro a dentro das réguas, entendeu? Fica muito bom. Valeu aí. Aí, galera, ó, na boca da noite, nós estamos sentando aqui na jaquinha. Vamos molhar uma caninha, tomar um caldo de cana com pastel no fim de semana. Nós merece, né? Pensou, se tivesse Tá bom, Johnny? pastel,